Tamo ao vivo, rapaziada. Só um servinho naqueles piques, naquelas crocâncias jogado. Tamo de volta. Grilocast 2.0 Turbo, o retorno. Tamo de volta. Pra quem desacreditou, nós tá de volta. Aí, rapaziada, só tenho a agradecer todo mundo que tá acompanhando aí nós aí. Primeira live teste, primeira live de muitas. Porque Deus é Deus, Deus é maravilhoso. Deus faz acontecer muitas coisas, rapaziada. E não podia ser diferente, né? Minha mãe, meu pai vai estar, daqui a pouco tá chegando aí, tá um pouco atrasadinho, né? Patrão, empresário é assim mesmo, né? Não tem o que fazer. Alguém tem que trabalhar nessa família. Alguém tem que trabalhar, não tem o que fazer, família, jogado. E o bagulho é o seguinte, família. Essa é a live aí pra mostrar um pouco do estúdio pra vocês, pra vocês verem como que tá diferente, casa nova, tá até cheirinho de coisa nova, né? Cheirinho de coisa nova, cheirinho de sucesso, esquece, jogado. Login diferente. Aqui tudo tá sendo diferente, família. Tem muitas coisas aí pra melhorar decorrer do ano. Ainda vai estar melhorando muita coisa. Rapaziada, vou estar abrindo a agenda também pra vocês que querem mandar um arroba do pessoal lá no Instagram, GriloCast. Grilo underline cast underline oficial. Esse é o nosso novo Instagram. Quem não segue, já segue nós lá, dá essa moral pra nós, entendeu, rapaziada? E é isso, família. Só tô muito alegre hoje, depois de uns dias sem fazer podcast, muitas batalhas, muitas lutas, muita gente que acaba defamando nós, e tamo aí de volta, né, mano? Graças a Deus, só sucesso, e não podia ser diferente, minha mãe e meu pai tá comigo aí, na live, acompanhando, e tamo aí postando, quem sabe faz ao vivo, não tem o que fazer. Tá nervosa, minha mãe tá nervosa hoje. Me fala aí, mãe. Muito nervosa. A senhora esperava tudo isso? Não. A gente tava planejando voltar, mas fazer mais caseirão, né? Mas Deus tá nos honrando, tá te honrando, né? E não pode desistir nunca, né? Tem que batalhar sempre e seguir em frente. É isso aí. Tá ligado, família, não tem o que fazer. Se Deus é Deus, foi um bagulho. Daqui a pouco ela começa a me ligar. Hoje ela tá ao vivo. Não tem como ela ligar. Hoje ela vai dar um tapa na orelha, família. Ao vivo. E a mesa é bem pertinha. Hoje ela bate. Olha. Tô até vendo que eu vou apanhar aqui hoje. Pois é. É que nem ela sempre fala. É que nem eu sempre falo, que nem ela sempre fala, como minha esposa também fala. Se você não fizer. Tem alguém que vai fazer e você vai se dar bem e você não vai ter feito. E você vai se arrepender, tá ligado? E é isso, mano. Isso é um sonho que eu sempre tive desde pequeno, tá na mídia. É uma coisa que eu sempre falei em todos os meus podcasts. É uma coisa que eu sempre, nas minhas redes sociais. É uma coisa que eu sempre quis estar na mídia, sempre fiz umas loucuras. E graças a Deus, minha mãe, meu pai sempre me apoiou, família, tá ligado? E é um negócio que eu nunca vou desistir. Eu acho que se eu falar que eu quero parar com o podcast hoje e virar MC, minha mãe vai parar de fazer. Minha mãe estuda podcast, família. Ela não tá aqui, eu não sei o que que é isso. Minha mãe estuda podcast, assiste todos os podcasts, vê o que eu posso fazer, o que eu posso falar, o que eu não posso falar. Então ela sempre tá estudando, sempre tá me dando uma dica. Então é uma coisa que, tipo, eu me orgulho muito, mano. Então é um bagulho que eu sempre falo pra rapaziadinha. Você, molecadinha, que tá aí, ó, do outro lado da telinha, dê valor na sua mãe, no seu pai. Às vezes eles puxam sua orelha, te xingam, mas é porque eles já viveram, já passaram por muitas coisas, tá ligado? É um bagulho que eu sempre penso todo dia, agradeço a Deus aí pelo meu pai, pela minha mãe sempre me apoiar com as minhas coisas, tá ligado, família? E é isso daí, tamo aí, tô muito feliz, mano. Não tenho. Só quem tá comigo no dia a dia sabe qual é a minha felicidade. Minha mãe tá aí todo dia aí acompanhando comigo. Né, mãe? Também estou muito feliz por você estar voltando. Por você não ter desistido, né? Porque a gente sabe que é muito difícil recomeçar. O recomeço sempre é muito difícil. Então eu também estou muito feliz por você estar recomeçando, estar voltando. É, sempre incentivo mesmo, não só o Juan, mas todos que estão assistindo aí, a não desistir. Você que tem um sonho, né? Lute por esse seu sonho, não desista. É, a família é a base de tudo. E eu creio que a família é a base de tudo. E eu e seu pai, nós estamos aqui realmente para te apoiar, Juan.
né? Para que você não desista mesmo dos seus sonhos, e lute por eles e consiga, né? E consiga crescer. Porque esse é o nosso intuito. A nossa felicidade é ver os nossos filhos felizes. Né? Você vai ser pai. Você vai descobrir. Logo mesmo, tem um pivete aí. Pivete do grau. Esquece. Ou a piveta, gente, né? Pode ser mulher, não, né? Não tá grávida, não, viu? É, não tá grávida. Calma. Ainda não, mas. Quem sabe, né? Até o final do ano, família, pra ficar grávida. Foi o que eu falei pra ela. Não esquece, assim, não tem o que fazer. Vai fazer um pivete. Vai fazer um pivete. Geração Grilo tem que continuar, né, velho? Não tem o que fazer. Jogado. Não é à toa que o Grilo é o nome, né, velho? O povo pergunta pra mim, mas por que Grilo? É meu nome, mano. Sério? Eu achei que era apelido. Não, é o nome, família. É o nome. É o sobrenome. É. Na hora que o povo vê o crachá lá do serviço lá, fala, nossa, esse é o nome mesmo, Grilo, velho. É, meu nome. E pra vocês verem, né, família, tá diferenciado o estúdio, o microfone é sem fio, posso levar pra onde eu quiser. Se eu quiser ir lá pra fora, também posso levar. Esquece, aqui eu falei pra vocês que esse ano ia ser o ano 2022, ia ser o ano de... É 2022, né? 2022. Ia ser o ano de vitória. Um ano de muitas bênçãos e já tá começando, como vocês podem estar vendo aí. Não tem o que fazer. Nós tá na... Vocês viram, né? Tem jogo de câmera terra, tá? Esquece. Tá diferente. E logo menos eu vou estar abrindo aí também espaço pra você aí que tem um sonho de fazer podcast. Nós vai... Daqui uns dias aí eu vou estar... Daqui uns dias eu vou estar soltando na mídia aí pra vocês aí. Me acompanha no Instagram, quem não me acompanha. Me acompanha no meu Facebook aí. Quem também não acompanha pode pedir solicitação que eu vou aceitar. Então daqui uns dias eu vou fazer um negócio aí que vai parar Arthur Nogueira, né? Nós veio aqui pra ser diferente, a diferença. Nós não veio aqui só pra ser mais um, nós veio aqui pra ser a diferença. E graças a Deus aí, tamo aí. Outra coisa que eu tinha pra falar também, rapaziada, agradecer todas as molecadas, todo o pessoal que mandou mensagem, mano, me deu força, mandou aquela mensagem de incentivo, aquela mensagem de motivação. Eu tenho só agradecer vocês tudo aí. Vocês tudo que me mandou, mano. Hoje um rapaz mandou também. Até falei pra minha esposa, falei, nossa, querido, olha a mensagem que o mano mandou pra mim aqui. É uma mensagem simples, uma frase simples, mas que faz toda a diferença, família. Graças a Deus, tipo, todo mundo que me conhece sabe que eu sou verdadeiro, sabe que eu sou puro, é igual o Júlio GS falou já. Se ele veio no meu podcast, foi porque ele sentiu verdade, tá ligado? Nós não tá aqui pra fazer passar a mentira pra vocês na mídia. É um bagulho que eu sempre falei pra Deus. Deus, se for pra mim estar na mídia, eu não quero ser mais um na mídia. Eu quero ser a diferença. Quero mostrar a diferença. Como assim? Porque tem muito digital influencer, muito famoso aí, que mostra só na frente das câmeras. O que acontece atrás das câmeras, ninguém mostra, tá ligado, família? Ninguém mostra, acaba mostrando. E é isso, entendeu? Então eu vim aqui pra fazer a diferença. Não vai ficar esticando chiclete. Muita gente perguntou pra mim o que aconteceu. É que nem eu falo, família. Estúdio novo, vida nova, vida que segue. Desejo toda a felicidade pra rapaziada lá, entendeu? Todo o sucesso do mundo. Não tenho raiva, não vou guardar raiva, não vou guardar rancor. É igual minha esposa fala mesmo. Você tem sangue de barata, porque se fosse eu... Você tem sangue de Cristo. Não, exatamente, eu só tenho sangue de Cristo. Então esquece. Então não vou guardar mágoa, não vou guardar rancor. Se fosse pra mim guardar rancor, ia guardar de muita gente. Então nós não tem que ficar levando isso daí pro coração, não. Esquece. Se eles quiserem vir procurar nós também pode fechar um negocinho com vocês. Só vocês procurar, tá? Vocês veem. Nós não guardar raiva de ninguém. Então, que nem eu tava falando, vou abrir a agenda lá no Instagram lá do Grilocast, pra vocês verem quem vocês querem aqui no Grilocast, mandar o arroba da pessoa, que não vai trazer várias pessoas. Não só a molecada do Grau, frisando, meu podcast não é só pra Grau. A maioria é pra Grau, vai vir a maioria, vai ser os molecada do Grau, mas vai vir os molecada do... A rapaziada do racha de carro, arrancada de carro, vai vir o pessoal das motos, que faz viagem de moto, tem um pastor Vida Louca também pra vir aí. Você vê, pastor Vida Louca, tá? Os molecada da bicicleta, que eu tô em dívida com os moleque. Vou trazer, tô em dívida também. E é isso, família. Esse é meu intuito. Esse é meu intuito do podcast. Trazer os molecada do skate, do futebol. As molecada da resenha. As molecada da resenha aí. Os molecada de família. Baby Humon também vai estar com nós aí de novo.
Nós vamos fazer a resenha de novo. Esquece. Nós, esse ano aí, velho. Este ano aí vai ser um ano. Um ano. De vitória. Você é louco, velho. Só tem coisa boa pra acontecer. Podcast também nosso. Nós não vamos gravar só aqui. Nós não vamos só gravar aqui. Vamos gravar em outros lugares também. Pra vocês verem. O negócio vai ser diferente, diferente. Nós vamos gravar em vários outros lugares. Não só aqui. No estúdio, nós vamos gravar na lagoa, vamos gravar na prainha, nós vamos fazer um negócio diferente, numa chácara, porque numa adega, que nós temos os patrocínios. E é isso aí, pra você que quer fechar patrocínio também, só entrar aí em contato com nós, que nós vamos colocar o seu patrocínio aqui, junto com os que estão aqui embaixo, como que está aí na telinha também. Se você quer seu patrocínio aparecendo, só entrar em contato com nós, que nós faz acontecer, rapaziada. Esquece, jogado. Pai tá on, hein? Pai tá on, não tem o que fazer. Manda pergunta aí, se tiver alguma pergunta também. Pode comentar, compartilha aí. Curte, compartilha pra geral. E tamo aí. Tamo aí pra fazer acontecer, tá ligado, rapaziada? Leandro tá acompanhando nós aí, só um servinho, Leandro. Tá ligado, jogado. E tamo aí, tem que fazer. E aí, mãe, que a senhora me diz aí, tá gostando? Só eu que tô falando aí, tá quietinha. Tô acompanhando o que você tá falando, eu tô aqui só pra... Família, ela tá nervosa. Por isso que eu tô puxando assunto com ela, ela tá nervosa aqui, ó. Ela fala, ai, e olha que ela tá acostumada, né, fazer isso. Só que ela não faz na frente das câmeras, né, mas ela tá acostumada a lidar com pessoas. Porque ela é pastora, porque não sabe, minha mãe e meu pai são pastores. São um orgulho da minha vida. Esquece, jogado. Não vou ficar falando muito, senão eu vou acabar chorando aqui, velho. Eu já quase chorei, só pra vocês entenderem, família. Porque o negócio aqui tá diferente. Eu já quase chorei, vou tomar até uma aguinha aqui, ó. Aguinha na jarrinha, tá diferente. Família, lembrando também outra coisa que eu não posso esquecer. Se você quiser mandar um pix pra poder fortalecer o nosso projeto aí, o nosso podcast, o QR Code tá aí no cantinho da tela. Fortalece nós aí com 2,50. Aqui, no cantinho aqui, ó. Do lado da minha mãe, tá, família? Aqui, ó. Bem aqui no cantinho, tá? Bem aqui, ó. Então, se é só isso aí, escanear o QR Code aí e mandar um pix pra nós pra poder fortalecer o nosso projeto. Porque, querendo ou não, tudo aqui tem um gasto. É igual eu sempre falo. Pra nós estar aqui hoje fazendo esse podcast acontecer, tem um gasto. E muita gente acha que é só pegar e sentar e gravar e você já tá ganhando dinheiro. Só que não, família. Pra mim ter um retorno é só lá na frente. Se Deus quiser. Um dia eu vou poder estar colhendo. Vai valer a pena. Todo esforço é bem-vindo. E vai valer a pena. E eu não tô acostumada a ficar na frente das câmeras, não. Eu sou pastora, mas... Ela só não tá acostumada a ficar na frente das câmeras. Mas ela tá acostumada a ficar com o microfone na mão. Ficar na frente da multidão. Até casamento ela faz? Não, eu sou cerimonialista de casamento. Eu não fico na frente das câmeras. Eu fico sempre no escondidinho. É... Porque para trabalhar a gente tem que ficar lá escondidinho. Quem fica mesmo na frente de tudo é o seu pai, que é o pastor. Pastor Grilo. Ele que tá mais acostumado. Mas é isso aí. É isso aí. Tô mandando aqui pra rapaziada que tá pedindo no WhatsApp aqui. Vou tá mandando. Lembrando, curte aí, compartilha pra geral, pra mamãe, pro vovô, pro cachorro, pra cachorrinha, pros amigos. Paz amiga. Pros inimigos também. Pros inimigos também, não tem o que fazer. Os inimigos também que tá presente aí, acompanhar nós, não tem o que fazer. Esquece, jogado. Não tem o que fazer. Aí, vai curtindo galera. Aí, vai compartilhando, que tá ligado. Manda pergunta também pra nós aí no chat, que nós tá de olho aqui, nós tá de olho. Cadê aqui. Você, Grilo? Tá aqui, ó, só comentando aqui no chat e não chegou. É, tá vindo de jegue, acho que o carro dele virou um jegue. Tem muitos projetos aí. Aqui tá perguntando o pastor Grilo, que tá atrasado. Ele tá perguntando o que você pensa para o futuro. Do podcast. Grilocast oficial. Mano, tem muitas coisas que eu penso aí pro futuro aí do Grilocast. Agora, que nem eu falei, muita gente acha que nós ganha dinheiro, que nós ganha isso, que nós não ganha aquilo. Mas nós não ganha, nós investe. Então tudo tem um investimento pra você lá na frente colher. E eu creio que lá na frente eu vou estar colhendo todos os meus sonhos com o que eu tenho com o podcast, que eu tenho. Que eu coloco na cabeça, eu vou lá e faço. E tamo aí, eu acho que deu pra entender um pouco, né? Ou não? Não. Se enrola aí, irmão.
Tamo aí, tamo aí. Hoje é a live que nós tá testando tudo. O tá acontecendo. Gustavo disse, é isso aí, mano. Força, foco e fé. Só um salve, meu parceiro Gustavo, acompanhando com nós aí. Graças a Deus. Moleque também, gente boa. Ele que vende as internet, viu? Todo mundo me pergunta da internet, mas ninguém quer comprar. Ninguém ajuda a comprar. Fala aí, ô. O Gustavo disse assim, o inimigo bate de frente daquele jeito. Volta de rei. Isso é verdade. Da mesma forma que eles batem, eles voltam de ré, porque Deus está na frente de tudo. Deus sempre no controle e guiando nossos passos. Antes de Deus estar aqui, primeiro tem Deus na minha frente. Antes eu ponho tudo na mão de Deus. Amém. Deus sempre vai guiar meus passos, por onde eu andar. Então, se eu tô com o podcast hoje, é graças a Ele. Porque, que nem eu falo, às vezes nós pensamos em desistir, pensamos em parar com tudo, porque a pancada quando vem, vem forte. Muitas vezes. Então, tipo, Deus é maravilhoso em tudo que faz, mano. Tudo que faz, Deus é maravilhoso. Então, nós colocamos sempre na mão de Deus. Foi que nem eu falei, Deus, se for pra ser, o Senhor vai enviar a pessoa certa. Como enviou. Quando eu falei, quando uma pessoa mandou mensagem pra mim, eu falei, caraca, velho, mentira, desacreditei, velho. Até chorei, mano. Tava com os molecados, os moleque viu. Começou, eu pulei de alegria. Falei, Deus é maravilhoso. Deus respondeu que eu tava curioso de saber. Porque é que nem nós falamos, nós põe tudo no, na mão de Deus. Então é isso, tamo aí. Esquece, jogado. Então servi meu parceiro Yuri. Yuri Mendes, salve família. Beijo, Lorenzo. Você vai ser o próximo, tá? Ser entrevistado. Lulu, filho do Leandro. Então salve Yuri, meu parceiro. Tamo junto aí. É o Yuri, o Yuri Martins produziu. Não é Mendes, tá ali, menino? Yuri Mendes. É, eu sei, é porque eu chamei de Yuri Martins. Foda do DJ. Yuri Martins produziu mais uma que explodiu. Ah, entendi. Esquece, jogado. Não tem o que fazer, família. Não tem o que fazer. Ah, lembrando também agora. Olha aqui, vocês estão vendo, né? O pai tá diferente, né? Aí, ó. Vocês viram, né? O pai tá diferente, ó. Ó. Quer adquirir sua caneca? Chama nós aí. Nós vai tá vendendo pra fortalecer. Fiz uma rifa essa semana aí. A pessoa ganhou, que ganhou, ganhou duas canecas com chocolate dentro. E tamo aí, mano. Esse ano aí tem as camisetas pra vir. Logo menos vou tacar as camisetas aí, vou soltar também pra vender. Quem quiser fortalecer. E tamo aí. Eu falei pra vocês que esse ano eu ia fazer muita coisa louca. Adesivo também, pra molecadinha. Vou soltar também os adesivos. Pras molecada. Mano, não tem o que fazer. Eu tô feliz, velho. Eu tô feliz. Entendeu? Eu tô feliz. Até parece que eu desaprendi a fazer podcast. Pois não, é. Não sei o que tá acontecendo comigo hoje. Tá emocionado. Tô emocionado mesmo, porque eu não sou assim não, velho. Tô nervoso. Tô nervoso, cara. O Leandro tá dizendo que seu pai foi parado na Blitz. Eu também tô achando, porque, pelo amor de Deus, moço. Ainda não chegou? Tá atrasado, homem. Tá atrasado, homem. Tá chegando. Ele tá chegando. É a vida de patrão e funcionário é assim, né? Ele tá correria. Chegando, ele tá... Aí, ó, no canto, embaixo da tela aí no cantinho tem os patrocinadores nossos aí, o Pigo Drive. Seja um patrocinador. Seja um patrocinador do podcast. Se você quiser que o seu logo apareça aí embaixo na tela, só você chamar e entrar em contato com nós, que o seu logo vai estar aparecendo aí com nós. Entendeu, rapaziada? O Pigo Drive, como que fala o nome da empresa do Matheus? Forstrever. Eu não sei falar esses negócios, não. ZM Marcenaria presente com nós aí. ZRM Marcenaria. Tá vendo? ZRM Marcenaria. Eu vou contratar ela pra falar os meus patrocínios. Pigo Drive. Oh, esquece, tá, pai? O pai tá chegando. O Pigo Drive. E também tem do meu parceiro aí, ó. Chegou. Mais um parceiro nosso que entrou com nós aí. Deixa eu ler o nome dele, que também é meio difícil. Romolini também. Então, rapaziada, se vocês querem que o seu loginho, seus patrocínios aparecem aí, daqui um dia vai estar aparecendo na TV. É como eu falei, hoje é a live de teste. Se você quiser que seu logo apareça daqui uns dias também aqui, vai estar aparecendo. Vamos fazer comercialzinho. Pra quem quer comercial também, nós vai ter a sua empresa, se você tiver vergonha de falar, nós vai ter a sua empresa. Faz um vídeo da sua empresa, faz um marketing da sua empresa. Então, entre em contato com nós. Vai ter comercialzinho, vai ter vídeo pra nós postar no Facebook, no Instagram. Entendeu, rapaziada?
Isso daí, eu falei pra você que esse ano nós ia mudar, nós estamos mudando. E é isso, não tem o que fazer. Vai perguntando aí, se tiver pergunta. Se eu tiver, se tiver pergunta. Ó, o Júlio já está mandando mensagem aqui no Whats. É isso aí. Tá perguntando, galera, pra ele responder. Acabei de receber, tá, mano. Eu tô falando pro seu amigo, o negócio aqui tá diferente. Acabei de receber uma mensagem aqui. Pode soltar? Pode soltar? Vou soltar, hein, família. Vocês querem que eu solte? Você não guarda dinheiro, vai guardar segredo? É verdade, eu não guardo nem dinheiro, vou guardar segredo. É o seguinte. Quem sabe o Grilocast Podcast vai estar no encontro de moto, hein, esse ano. Esse ano, eu tô falando pra vocês, nós vamos fazer o podcast no encontro de moto, família. No encontro de moto, tá? No encontro de moto de Arthur Nogueira. Então, família, nós vamos fazer um podcast lá. Vai estar geral, várias câmeras, drone. Então, família, eu falei pra vocês que o negócio ia ser diferente. Vamos ver o que o Júlio tá mandando aqui. Eu tenho que mandar o link pra ele. Vamos ver aqui, ó. Vê primeiro, se pode. Lá, beleza? Ô, moleque, parabéns aí sim, parceiro. Já até já me inscrevi no... beleza? Esse daqui, rapaziada, é o Júlio GS lá de São Paulo, que veio no meu último podcast. E vai vir de novo nesse. É um cara que acreditou no meu trampo e que abriu minha mente pra muitas coisas. Então, olha o que ele mandou aí pra nós. Ô, moleque, parabéns aí sim, hein, parceiro. Já até já me inscrevi lá, beleza? Esquece, vou mandar um olho aqui pra ele. Aí, Julião, tamo ao vivo aí no Facebook, porque o YouTube ele tem que liberar pra nós poder fazer a live. E é só depois de 24 horas, eu não sabia disso. Então, liberou, vai liberar só amanhã pra mim. Mas nós tá fazendo a live no Facebook, entra aí. Já confere aí pra você ver, já tamo ao vivo lá. É assim, quem sabe faz ao vivo, tem que fazer. Vai fazer tudo ao vivo mesmo. E não vai mudar agora. Esse negócio de roteiro, família, é igual eu falo. Minha mãe também pega no meu pé com esse negócio. Ah, tem que fazer um roteiro, tem que fazer isso. Não, família. Podcast é uma resenha. Resenha entre pessoas, entre amigos, entre conhecidos, entre outras pessoas que você não conhece e quer conhecer e tem vontade de conhecer, entendeu, família? Então nós vamos perguntar da vida da pessoa, a pessoa pergunta da sua, pergunta quem é você. E é isso, entendeu, família? Não tem roteiro. Às vezes nós perguntamos pra pessoa o que nós pode falar, o que nós não pode falar, o que nós pode perguntar, o que nós não pode perguntar. Porque tem gente que não gosta, entendeu, família? Tem gente que acha que... Ai, o menino me chamou pra ir, o Grilo me chamou pra ir no podcast. O que eu vou falar? O que ele vai perguntar? Pode ficar tranquilo, família. Às vezes você esquece até da câmera. O homem chegou. O homem da NASA chegou aí. Graças a Deus. Pode entrar. Entra aí. Pode entrar aqui. Minha mãe tá nervosa. Só porque nem chegou. Aqui, ó. Boa noite, pessoal. Calma aí. Tá favorável? Liga o microfone. Deus abençoe a vida de todos. Boa noite mais uma vez aí, pessoal. Grilocast oficial. Parabéns, Juan. Parabéns aí toda a equipe técnica que acreditou aí no projeto desse rapazinho que tinha um sonho. Foi paralisado, mas Deus abençoou poderosamente. Então, vamos em frente aí. Sucesso. Essa casa nova aí que Deus preparou. E vamos em frente. Sucesso, pessoal. É vida nova para Arthur Nogueira e região. E tem muitas coisas novas aí e pra mim. O Brasil e o mundo. Se prepare. Grilocast vai causar aí muita repercussão, né, positiva nos próximos dias aí, nos próximos tempos. Parabéns, Juan, né, por esse seu sonho. Seu pai tá querendo tomar seu lugar. Parabéns aí pra todo o pessoal aí que tá. Deixa o homem falar, deixa tomando o homem. Conta da. Da equipe técnica aí, né? Toda a gestão aí do pessoal. Sistema de câmera, som, iluminação. O negócio tá ficando top. Eu vim lá do... Fui buscar uns turistas lá em Olambra, né? O nosso trabalho. E vim ouvindo, né? E o pessoal lá do Mato Grosso e Manaus. Estavam dentro do meu carro ouvindo. Né? Da hora, e legal. E acharam interessante. Né? E até falaram, ó, me convida que eu vou lá. Tá convidado. Vocês estão mais do que convidados. Estão lá agora. Convidado. É a Mayra, Dona Leia e a Dona Lorena. Estão no Cevisa, né? É, Cevisa. Estão hospedadas lá. E agradeço aí pela preferência de utilizar o serviço Up Go Drive. E é, vamos em frente. E é que nem eu falei, rapaziada. Esse ano é um ano de muitas bênçãos. Vocês já viram aí que Grilocast vai estar encontro de ponto esse ano, hein?
Você é louco, quem diria? Esquece, pai. Pai tá. O negócio tá diferente. Eu falei pra vocês, família. E graças a Deus aí, é que nem eu falei pra vocês, família. Eu tava falando aí pro pessoal que eu só tenho a agradecer tudo. Quem sempre me apoiou foi sempre meu pai e minha mãe. Sempre acreditou nas minhas loucuras. Se eu falar pra eles, eu falava, vou pular do prédio. Não, não. Minha mãe falava assim, mas vai de paraquedas, pelo amor de Deus. E meu pai ia junto, tá? Só pra deixar claro. Ele não ia falar, não, vai lá. Ele fala, não, eu vou junto. Entendeu? Porque eles sempre me acompanharam, sempre me acreditaram. Sempre falaram, não, você quer, você vai lá e faz. Entendeu? Não fica esperando, vai lá e faz. E graças a Deus aí, eles sempre estão me ajudando. Hoje aí nós ficou, hoje eu e meu pai ficou a tarde toda aqui, ó, montando o estúdio, terminando algumas coisas, alguns reparos. Arruma coisinha daqui, arruma coisinha dali. Mexe aqui, mexe outra, tira uma coisa do lugar, põe outra. E assim vai. Então aí nós ficou aqui hoje, aqui a tarde toda aí. Pra vocês verem, é aquilo que eu falo, rapaziada. Acredita, dê valor no pai e na mãe que vocês têm. Por mais que eles façam coisa errada, é nosso pai e é nossa mãe. Entendeu? Pai e mãe é a base de tudo. Se você tá na terra hoje, é graças ao seu pai e sua mãe. Se não fosse eles, vocês não estariam na terra hoje. Então dê valor no seu pai e na sua mãe, molecada. Deus. Primeiramente em Deus. E segundo no pai e na mãe. Porque pai e mãe é a base de tudo. Entendeu? E que nem eu tenho esposa, então tem que dar valor também na esposa. Porque ela também me ajudou. Se não fosse os três, eu tinha parado com o podcast. Entendeu, rapaziada? E tamo aí. O Pigol Drive aí, o dono da Upigol. Muita gente pergunta aí quem que é o dono. Esse que é o dono, o homem. O brabo. Esquece, jogado. Da onde que o senhor criou aí a Upigol? Da onde que se vê essa ideia? Ah, a Upigol é um projeto que nasceu no coração de Deus, primeiramente. É há 4 anos atrás, são 5 anos que nós moramos na cidade de Artur Nogueira. E há 4 a gente veio trabalhando a questão de mobilidade urbana do município de Artur Nogueira. Quero agradecer aqui a toda a Câmara de Vereadores, né, que se empenharam junto e a gente conseguiu elaborar uma lei hoje que está vigente no município. E também vendo a necessidade do município, né, de deslocamento, né, da sociedade nogueirense, a gente foi trabalhando essa proposta com o tempo. E hoje podemos ver o quanto isso tem causado um grande resultado para o município de Artur Nogueira e região. Hoje o município de Artur Nogueira tem seu próprio aplicativo, né, que é a UpGo Drive, Serviço de Mobilidade Urbana do município de Artur Nogueira. E estamos aí trabalhando hoje com 25 motoristas. Né? Hoje, por exemplo, temos evento na cidade e estão todos os motoristas empenhados nesse momento a atender a sociedade. Né? Mesmo com os aumentos de combustível e tudo, a gente está trabalhando, tentando segurar nos preços. A nossa corrida hoje pelo aplicativo começa, né? Eu quero deixar bem frisado, começa a partir de R$ 8,00. Então, temos que deixar bem frisado, porque às vezes o cliente pergunta, mas é R$ 8,00 a corrida em qualquer lugar da cidade? Não, começa a partir de R$ 8,00. Então, conseguimos, mesmo com todo o cenário que a sociedade vem passando, a gente conseguiu elaborar um preço que esteja dentro das condições da sociedade de Artur Nogueira. Então, hoje, para onde quer que você vá, você tem um serviço de mobilidade urbana exclusivo do município de Artur Nogueira. São todos motoristas residentes da cidade, né? Foi um quesito que eu me preocupei, né? Outros aplicativos, né, de grandes empresas de serviço de mobilidade urbana, eles não se preocupam com essa aquisição. Eu já tive a preocupação de trazer essa questão de somar com motoristas, né, profissionais que queriam trabalhar nesse segmento, mas sendo residentes da cidade, gerando renda para a cidade. Hoje a UpGo Drive é o único produto, né, que eu posso dizer, né, que eu conheço, que é 100%... né, positivo para o município de Artur Nogueira, que tudo que o motorista, o colaborador ganha, ele utiliza 100% no município. Então é um serviço que está aí trabalhando, crescendo. Estamos há 6 meses com o aplicativo,
né? Você que ainda não abaixou e quer baixar, né? A gente depois vai colocar o link aí, vou pedir pro pessoal aí da Vilocast Oficial tá colocando o link aí pra vocês. E a gente também vai fazer desse jovem, né? E a gente tá empenhado assim, aprender, né? Mas você pode acessar lá. É milapt.mob/OpenWorldDrive. Usuário seja o usuário em si é o cliente, tá, família? Atendemos todas as regiões, né, do Brasil, né? Recentemente tivemos em Arapongas, né, lá no estado do Paraná. Tivemos também na região de São Paulo, atendemos todos os aeroportos, né, Guarulhos, atendemos Viracopos, Congonhas. Levamos os nossos clientes para qualquer lugar do Brasil. Eu sempre falo para os nossos clientes, aonde houver estrada, a Up Gold Drive está lá. Tá certo, pessoal? E é sucesso. E eu creio que daqui para frente, Arthur Nogueira só tem a ganhar. Tanto com a Up Gold Drive, tanto com a Grillocast Oficial aí, né, que vai estar fazendo um trabalho aí bem social também para a sociedade. Informativa, né? Falar um pouco das questões aí. O jovem precisa ser acreditado, precisa acreditar, né? No seu eu e fazer acreditar nos seus sonhos. Tudo é possível naquele que crê, né? Então, eu digo que hoje eu cheguei sem nada na cidade de Arthur Nogueira e hoje estou conquistando mais um objetivo. Nossa, que foi um sonho de dar condições à sociedade de poder se deslocar, né? E agradeço a prefeitura, né? A gestão do Lucas Cia, com toda a sua equipe. Quero agradecer também o seu Ademar, o seu Roberto Daher, da Segurança Pública aqui de Arthur Nogueira. O seu Ademar é o diretor de operação do Departamento de Trânsito, junto com o Rodrigo, que também é o coordenador. Então, também eu quero agradecer também a Polícia Metropolitana e a Polícia Militar de Arthur Nogueira. E fico muito contente que isso são parcerias que nós fazemos para mostrar a seriedade e a qualidade que nós temos do nosso trabalho na cidade de Arthur Nogueira e região. Então, hoje é um trabalho com muita responsabilidade, muita seriedade. Tratamos desde o jovem até a nossa terceira idade, né? Então, a pessoa tem hoje condições de se deslocar para qualquer lugar do Brasil a partir da hora que solicitar o Up Gold Drive. Esquece, família. Vocês viram, né? O cara deu uma aula para nós aí. O Leandro está perguntando se vendedor de roupa pode aparecer aqui também. Ô, lógico que pode, Leandro. Marcha. Só tem a cara e a vontade. Oxi. Tem que fazer. Só não pode ter vergonha, né? Entendeu? Esse é que é o problema. Minha mãe tá aqui, ó, você viu que ela já até ficou quieta, não, que meu pai chegou, deu, graças a Deus. Só um salvinho, meu parceiro Marcos Antônio, que tá aí, ó, meu parceiro Tonho, tá aí presente na live, tamo junto, Maurício,
o Eduardo, oh, Eduarda. Sou meio ruim aqui, não enxergo direito não, viu, família? Entendeu? Então aí vai desculpar eu aí. Vocês viram, né, família? Então, se vocês quiserem o motorista na palma da sua mão, só você ir lá no iOS e no Android, na Play Store, que vocês baixam o aplicativo do UpGo Drive. Motorista na palma da sua mão. Eu também posso ser locutor, hein? E além disso, se você quer dar aquela viajadinha, aquela viagem, ir pra Disney, ir pra Nova York, Estados Unidos, Canadá, só México, não pra Rússia, pra Espanha, Portugal. Só vocês entrarem em contato também com a Force Travel. Tá avisando? É a Force Travel. Travel. Agora é Travel. É a empresa que cuida aí de todo o relacionamento, né? Pra você viajar na questão de turismo, pra onde você quiser ir. Procura lá a Force Travel. Eles vão dar todo o suporte, toda a assessoria pra você. E falando que veio pelo Globocast, tem desconto. Não quero nem saber, vai ter que dar desconto. Né? E se você quer tirar, você que vai sair de férias aí, procura o pessoal da Force Travel e eles vão organizar todo o sistema de relacionamento de viagem para vocês, rede de hotel, o coffee break, desde a sua saída até a sua chegada e o retorno ao seu lar. Mas se na verdade você estiver precisando de móveis planejados, aí é com a ZRM Marcenaria Especial. Gostei dessa locutora, hein? Entenderam, né? Você tá precisando daquele imóvel gostosinho, daquele esprumo. Só você entrar aí, ó. Imóveis planejados ZRM. Gostaram, né? Isso aí, rapaziada. Tamo junto, jogado. E esse patrocinador aqui, ó, que você tem que falar dele. Tem que ver se ele autoriza falar dele. Ah, entendi. Depois, pode falar? Se você quer um som de qualidade, você tá precisando de um evento, fazer filmagem, só você entrar aí com Romolini. Entre em contato com o Romolini, meu parceiro aí. Eu me embaralho todo pra falar esses negócios. Então, entre em contato com ele que ele vai te dar todo o acesso. Como fala? Assessoria, isso. Toda assessoria aí pra que você tá, o que você precisar. Vídeo, imagem, foto, tudo. Edição, tudo. Estão perguntando aqui qual é o ano do carro que pode entrar para o UpGo Drive. É, hoje, devido à lei vigente a lei federal e a lei municipal aqui de Arthur Nogueira, geralmente, pelo menos 10 anos, um mínimo de 10 anos de uso. Né? Então, se o seu carro tem 10 anos de uso, a gente consegue ingressar. Ah, mas meu carro é um ano 2010. Nós estamos batalhando junto com a Câmara de Vereadores e todas as autoridades que a gente possa utilizar pelo menos um carro mais de ano inferior. Porque hoje, quer queira não, você, por exemplo, você pega um Corolla ano 2010, ele já está com mais de 10 anos de uso pela lei para esse serviço de aplicativo. Mas nós conseguimos aqui, através da parceria com a Câmara de Vereadores, se o carro tiver numa condição de uso boa, né, não tiver nada danificado, né, os vidros não estejam quebrados, toda a estrutura do carro esteja em condição de uso, os bancos não estejam rasgados, o ar-condicionado funcionando, né, seja um carro 4 portas, você pode nos procurar. E aí você vai ter um período de 1 ano para poder regularizar. E é claro, a intenção nossa hoje da UpGo é fazer com que o motorista cresça. Porque é um projeto de Deus. E se é um projeto de Deus, você vai entrar aqui para ganhar. Você vai ser abençoado, você vai abençoar as pessoas. E com certeza, eu tenho testemunhos no nosso grupo hoje. Né? Tem pessoas aí que possivelmente estão assistindo. Né? Motoristas que começaram a trabalhar conosco e há menos de 6 meses trocaram seu carro. Começaram com um Gol geração 3 e o outro com geração 4. E conseguiram substituir seus carros em menos de 6 meses. E isso é uma verdade, viu, família? Então são 2 motoristas que já trabalham conosco já há 1 ano e em menos de 1 ano já conseguiram trocar seus veículos.
Estão, um já está com um carro zero e o outro com um seminovo. Então, amados, é isso que é a intenção do projeto. Hoje, o projeto UpGo, as taxas nossas, né? Muita gente pergunta, mas quanto que é a taxa? É igual dos outros aplicativos? Não. Hoje você paga uma taxa fixa, né? Se você for usar só o WhatsApp, é um valor. Se for usar os dois, tanto o WhatsApp quanto o aplicativo, é outro valor. Ah, eu só quero ficar no aplicativo, é um valor. Ah, eu só quero ficar no WhatsApp, é um valor. Ah, eu quero ficar no WhatsApp e no aplicativo. Aí tem um valor diferenciado, né, para a utilização. Então, são coisas que você... E é uma taxa que não pesa. Então, por exemplo, você hoje pode gerar uma receita de R$3.000 e você vai pagar uma taxa simbólica que não vai chegar a nem menos de... Ele tá falando valores? Eu nem vi ele falando. A nem menos de 1% da renda que você resgata. Então, hoje a gente tem esse trabalho, essa preocupação, porque não é fácil, os dias não estão fáceis. A procura de emprego hoje é grande. O mercado aí está qualitativo, né? Hoje, se você não tiver uma qualificação profissional, o mercado fica restrito. E hoje a UpGo ela tem a preocupação de capacitar, treinar os nossos motoristas, atualizar eles nas informações, nas leis vigentes do nosso país, do nosso município, onde nós atuamos. Inclusive, dentro em breve teremos nossa reunião, né, na Câmara Municipal de Artur Nogueira. Então, é um trabalho que a gente faz sério com a sociedade e com a nossa equipe. Então, hoje é uma grande preocupação manter essa questão profissional qualificado no pronto atendimento. Né? Então, é um trabalho que a gente vem fazendo. Deu para entender, né, rapaziada? Esquece, jogado. Isso daí, família. E para quem foi que perguntou? Nem vi quem foi que perguntou. Essa pergunta que fizeram pro meu pai, que ele leu a Bíblia. Maurício. Foi o Maurício. Tá respondida a pergunta sua aí, Maurício. Deu pra entender, né? Então, rapaziada, você que tem vontade de trabalhar no aplicativo UpGo Drive, entre em contato com meu pai, que você pode, dependendo do seu carro, você pode estar se juntando a nós. A nós não, é ele, né? Porque eu não trabalho mais com ele. Agora o pai é artista. Agora ele tá on. Agora o pai tá on de novo, hein? Esquece. O pai não tá mais off, não. Agora o pai tá on, hein? Esquece. E aí, pai? O que o senhor tá achando aí do nosso espaço aí? Ficou show de bola, hein? Eu sou um dos incentivadores desse negócio aqui. Quero meu percentual depois, hein, mano? Quero meus 10%. A casa vai sair. Né? Se Deus quiser. E assim, a gente tá trabalhando. Hoje eu sou um dos investidores junto com os demais patrocinadores aí. Né, a gente está começando, eu já tinha pedido para próxima, eu creio que no próximo podcast a mesa aqui já vai estar diferente, né, vai ter uma mesa top, né, a gente está vendo aí, né? Nós estamos em crescimento, né, o podcast aí do Grillocast Oficial. Então a intenção é isso, fazer um trabalho com qualidade, honesto, sincero, verdadeiro, comunicativo à sociedade, instrutivo também. Exatamente. Né? Além do mais, a gente vai ter outros podcasts aqui também, né? A minha esposa, a pastora Renata, aqui, né? Logo, logo ela tá com... porque eu sou a mãe, né? Ela falou para mim não falar, mas eu falo, né? Tem que fazer, triste. E fora que aqui a gente vai usar também para alguns trabalhos que a gente também tem com a igreja, com faculdades, né? Capacitação, né? Treinamentos. Né, online, vocês vão ter aí. Então, quer dizer, vai ser um lugar muito explorado para esse segmento. Então, eu digo que tudo que é instrutivo, né, e traz informações à sociedade que vai trazer algum resultado, isso é válido. Por isso que hoje eu sou um dos investidores aqui do Grillocast Oficial e creio que a cada dia vai mudar esse cenário. Vocês vão ver a cada evento que vocês participarem aqui, vocês vão ver isso aqui mudado, diferente. Quem sabe na próxima live, eles estão vendo esse pano verde aqui? Ou eles estão vendo alguma paisagem? Quem sabe na próxima live a gente põe aqui, ó, atrás, uma praia. Uma pista de arrancada. O negócio tá diferente. Falei pra vocês que ia ser diferente. Eu sei que o negócio aqui vai ser top, né? O tecido aí no fundo é o chroma key, né? É o chroma key que eles falam.
Então aqui a gente vai trabalhar muito com esse plano de fundo. Então as coisas estão indo para melhor. Né? A ideia é isso, trabalhar isso. É como a UpGo começou, é como a First Travel começou, a Romoline, né? DR Marcenaria. CRM Marcenaria. E planejado, está corrigido. E a gente vê que todo mundo que se empenha e busca realizar os seus sonhos, colocando Deus na frente, tudo acontece. E é aquilo que eu tava falando, rapaziada. Coloque Deus sempre na frente de tudo, comandando sua vida, sua reta. Às vezes tem os desvios, mas Deus vai lá e coloca no lugar certo. Rapaziada, explicar mais um... pra quem não tava aí na live, vou explicar o porquê que não tá sendo no YouTube. Porque no YouTube você tem que pedir autorização, e eu não sabia. Porque eu não tinha acesso do meu outro canal. Então eu não sabia. Então, fui lá, pedi o acesso, autorização pro YouTube. E aí eu tinha que... 24 horas pra depois eles autorizar. Então eu tenho que esperar 24 horas para poder fazer live. Por isso eu não estou fazendo a live. Estou fazendo no Facebook. Além disso, eu vou fazer no Facebook sempre e no YouTube. Para quem não é inscrito no meu canal do YouTube, entra lá, Grilocast Oficial. E já se inscreve no nosso canal lá também, rapaziada. Lembrando, Grilocast é uma marca minha, né? Autenticada no cartório. Registrado. É o meu sobrenome e é o meu nome. Então ela já é minha, não tem como outra pessoa usar. Entendeu, rapaziada? Então, dito isso... Eu vou levar uma caneca dessa embora pra casa hoje, hein, Grilocast? Ah, você vai levar. E eu quero ver se vai ter sorteio também, pra mim poder participar. Vamos ter vários sorteios de caneca, camiseta. Eu tô esperando as camisetas chegar pra eu poder fazer o sorteio das camisetas junto com a caneca. Já fiz uma rifa essa semana de uma caneca, de duas canecas. Minha mãe ficou brava comigo, mas eu fiz. E é isso aí, família. Tamo aí pra poder fazer acontecer, tá ligado? Graças a Deus hoje temos parceiros que acreditam no nosso trampo, que acreditam no nosso sonho, além também de tudo. E tá aí com nós aí, vocês estão vendo aí. Tamo na 1, agora vai pra 2, agora vai pra 3. E é isso, família. Agora nós tá na 1 de novo, não tem o que fazer. O pai é jogado. Entendeu? Porque não é... Eu falei pra vocês que esse ano ia ser um ano de bênçãos, de vitórias ou glórias. E vai ser, família. E assim, pessoal, eu quero tomar também esse espaço e chamar a atenção também de todos os cristãos, né? Todo mundo tem um sonho. É, às vezes as pessoas... Não só cristão, mas todos cristãos. Geral, a geral. Né? Eu sendo pastor, eu sou um pastor bem dinâmico, bem prático. Né? A gente serve a um Deus vivo, mas é um Deus de todos. Independente do que você sirva, religião, né? Mas eu digo que chegou o momento que a gente tem que se unir, a gente tem que se abraçar. E uma coisa, família. Família, não importa quem seja seu pai, não importa quem seja sua mãe, eles são sua família. Não importa quem seja seus irmãos, eles são sua família. Então, tudo, mesmo na hora da sua vitória ou na hora da sua derrota, é aí que você vai saber quem realmente são as pessoas. E muitas vezes termina na família. Então vamos fazer acreditar, vamos fazer uns eventos aqui muito instrutivos, com informações para a sociedade, né? Trazer uns trabalhos legais aí para o pessoal, né? Informações, trazer aí algumas autoridades, né? Para a gente poder ouvi-los, né? O que eles pensam com relação à sociedade, com esse novo tempo, com essa nova história pós-pandemia. Né? Hoje já podemos ver que o governador do estado de São Paulo já liberou parcialmente, né, o uso da máscara, né, em locais públicos. Então a gente está vendo aí que o país está tomando um novo rumo no mercado, né, a sociedade está voltando a respirar. Então chegou o tempo de nós avançarmos, né, fazer acontecer, realizar os sonhos, não desanimar, não se entristecer. Aquela história hashtag fica em casa já passou. Agora é ir para frente, é avançar, é se levantar do sono que estávamos e fazer acontecer aquilo que precisa acontecer para a sociedade. Eu digo que um país parado, ele não produz, mas um país que está em andamento, um país que se levanta todo dia e mesmo que com todas as dificuldades, você é capaz de vencer, tá certo?
Marcha no que é, esquece. Seu pai tá querendo tomar seu podcast. Tô vendo mesmo, o bichão tá inspirado hoje. Ele gostou da coisa, ele gostou. Você é louco, o negócio aqui tá diferente, a produção, hein? Mano do céu. E pra você aí que quer participar do nosso podcast, deixar bem claro aqui pra vocês, rapaziada. Pra você que quer ser um convidado nosso aí, inscrito no nosso canal, quem sabe, né? Participar aí como convidado do nosso podcast. Se você tem um sonho aí de aparecer nas câmeras, esse sonho pode acabar acontecendo. Entendeu, rapaziada? Esquece. É igual eu falei, eu ia fazer um podcast na adega que era parceiro nosso lá, a adega Gelaguela. Nós ia fazer que ia levar uns convidados também, um pessoal pra ficar lá de canto. Quem sabe nós não faz essa live aí. Quem sabe não faz aí no seu comércio. No seu comércio também. Na sua adega, na sua loja. Empresa. Na sua empresa. Depende de onde você quiser. Onde dá você quiser que nós vá. Na igreja também, Juan? Dá pra fazer na igreja. Só que não vai ter cachaça. É. Com certeza não, né, Juan? Por favor. Só que faltava. Aí é pra judiar. Ah, eu não podia ficar sem essa. Eu não podia ficar sem essa. Não tem o que fazer. Então, rapaziada. Esse ano eu falei que vocês não iam fazer na Lagoa. Já vou deixar claro que vai ter um Grilocast na Lagoa um dia. Não sei de quantos inscritos. 500, 400, 1.200 inscritos. Nós vamos fazer um podcast na Lagoa. Nós vamos fazer na Lagoa pra vocês verem que nós está diferente. Entendeu, rapaziada? Então, já vai ficar tendo aí. Se inscreve no nosso canal. Frisando, se inscreve no canal nosso do YouTube. Segue nós aqui no Facebook, adiciona nós também no Facebook, no Instagram, Grilocast Oficial, Grilo com 2L, _, cast, _, oficial. Já se inscreve lá no nosso, se segue nós lá no canal. Mano, tem aí, ó, acho que é aqui, ó. É aqui mesmo, né? É aqui mesmo. É aqui mesmo. Aqui, ó, em cima da cabeça do grilo aqui, ó. Tem o nosso Pix aí pra você tá podendo ajudar nós aí. Ah, você manda R$2, R$10, R$10, R$2. Pra poder tá ajudando o nosso projeto. Que nem eu falei, aqui tem um gasto. Nós temos várias ideias pra fazer. Então, se você quiser mandar um Pix aí, QR Code tá na tela, em cima da cabeça do meu pai aqui, ó. É só você abrir a câmera do celular, que você já vai cair direto no nosso Pix, família. Dá essa fortalecida pra nós aí sempre. É sempre uma ajuda, é sempre bem-vinda. Pra você estar vendo essas imagens, câmera, jogo de câmera, tudo. Pra estar acontecendo, tem um preço, tem um custo. E aqui eu pagaria R$1 milhão. Porque eu gosto disso, não tem o que fazer. Eu gosto disso, eu gosto de fazer o que eu faço. Às vezes o povo fala assim, ah, mas não tem graça esse negócio. Pra algumas pessoas não tem graça, mas para outras... tem graça, entendeu, rapaziada? E é um negócio que eu sempre falei, eu sempre gostei disso, sou um cara comunicativo. Eita, que hoje eu tô enrolado nas palavras. Só quero falar a palavra difícil. Quero falar bonito. Tem que fazer. Então, eu até perdi o que eu tava falando. Aí, tem... Tá falando da ajuda, do patrocínio, do se quiser, se quiser tá ajudando nós aí no patrocínio, o QR Code tá na tela. E lembrando também, acabei de lembrar o que eu tava falando, tá? Era disso que eu tava falando. Eu tô querendo falar bonito, é o que dá, esqueça. Quem sabe faz ao vivo, não tem o que fazer. Eu tava falando, sabe do quê? Esqueci de novo. Ele tá emocionado. Ai, caramba. Tava falando do esqueci, velho. Não era do Pix. Tava falando alguma coisa do... sei lá, agora esqueci. Deixa eu falar. Depois, se eu lembrar, eu falo. É ao vivo, não tem o que fazer. Pra vocês verem que não tem... pra vocês verem, família, que não tem roteiro, tá? Que nem vocês perguntam. Tem roteiro, mano? Não tem roteiro. Até eu esqueço o roteiro, aí, ó. Não tem o que fazer. O apresentador esquece o roteiro, família. Entendeu? E é isso aí. Se inscreve no canal. Podcast é um negócio que é pra geral, não tem, ah, podcast dele, ah, podcast, não,
podcast todo mundo é um ajudando o outro, família. Então, estamos aí um para ajudar o outro. Entendeu? É um negócio que eu sempre falei no meu podcast. Então, também eu estou aqui para ajudar ao outro. O intuito do meu podcast. Ah, mano, qual é o intuito do seu podcast? Ajudar as pessoas. Tem muita molecada do Grau aí boa. Tem muita molecada da moto aí boa. Tem muita molecada do skate boa. Tem muita molecada dos carros de arrancada boa. Que não é conhecido, família. O podcast meu, o meu intuito do meu podcast é isso. Mostrar as pessoas que são boas. Né? Que não tem o reconhecimento que nem muitos têm. Esse é o intuito do meu podcast, tá ligado, família? Tem que fazer jogado. Mas é jogado, entendeu? Mas é verdadeiro. E é isso, família. Tamo junto, é sempre. Me pergunta aí, pai. Fazer pra mim aí. Só eu vi. O que eu fico vendo o Juan, né, um jovem destemido, desde pequeno, sempre muito ativo, e a gente vê agora o crescimento dele, né? Aí vem uma pergunta, quando você chegar a um nível, né, um nível que as pessoas te verão como um ícone, você vai esquecer da sua família? Vai esquecer do começo? Lógico que não. É aquilo que eu falei, nós temos que ser verdadeiros. Eu sempre gostei de estar na mídia, e foi uma coisa que eu sempre falei pra Deus. Eu não quero ser mais um na mídia. Eu não quero abrir o celular aqui, postar sorrir, na hora de ligar, ser aquele cara chuto. Porque eu sou na frente das câmeras, família, eu sou fora das câmeras. Minha mãe tá aqui presente, meu pai tá presente. Se eu tiver mentindo, eles desmentem eu. Aqui é assim, ó, quem sabe faz ao vivo. Entendeu? Se eu estiver mentindo, eles me desmintam. Mas é um negócio que... O que eu sou na frente das câmeras, esse moleque zoeira, dou risada, às vezes choro. Eu sou o que eu sou atrás das câmeras, família. Tem vários caras que eu conheço aí, digital influencer. Vários digital influencer que eu conheço aí, famoso. Que na frente das câmeras é sorriso daqui, sorriso dali. Conversa com todo mundo, dialoga e chega no, atrás das câmeras, na hora que desliga as câmeras, é aquele cara chucrão, não é na tua cara, não fala com você. E é aquilo, mano. Jamais, quando eu chegar lá em cima, minha família vai estar comigo lá em cima, mano. Essa é a minha intenção. Esse é um negócio que eu sempre falei pra minha mãe. Quando eu tiver grande, vocês vão comer da minha luxúria. Olha o microfone. Vocês vão comer da minha luxúria. Entendeu? Não tem o que fazer. Então, e é aquilo que as molecadas falam. Ah, mas eu cumprimento as molecadas na rua, as molecadinhas. E aí, grilo? Me chamo, cumprimento, paro. Se pede pra tirar foto, eu tiro. E eu vou ser sempre assim. Não vou cobrar um real. Não vou cobrar nada. Me chamou, me trombou na rua. Quer falar comigo, tirar foto? Tamo aí, mano. Vamos tirar foto. Ainda eu sou bonito, graças a Deus. Minha mãe acertou aí, entendeu? Minha mãe, meu pai acertou. Pai é... Tá vendo? Pai é gato, não tem o que fazer. Pai é gato, pai é lindo, não tem o que fazer. Entendeu? Pai é jogado, esquece. Então, tem que fazer. O molecada para, pede pra tirar foto. O senhor, a senhora que pedir pra tirar uma foto, não vai sempre estar tirando a foto, dá atenção, dá um adesivo. Minha intuição daqui uns tempos é dar o adesivo pra molecadinha, poder fortalecer, porque tem muita molecadinha que pede adesivo, vou dar adesivo também. Isso aí, mano. Porque isso fica marcante. Nós que nem... Vou contar um pouquinho. Nós que, antes de estar na mídia, nós também pensamos nos caras... Quando os caras estavam na mídia. Antes dos caras estar na mídia, eles também acompanhavam outros caras. Tá ligado? E é o que nem eu penso. Hoje tem muitos caras que você manda mensagem. Você manda muita molecada manda mensagem pros caras. Os caras nem olham sua mensagem. Ah, mas é porque tem muito. Sim, tem muita gente. Mas se ele parasse um pouco lá, um tempo dele lá e começasse a responder as pessoas, mano, as molecadinhas, muita molecadinha ia ficar feliz, mano. Porque, querendo ou não, se você posta e marca o cara, é porque você quer, espera algo do cara, espera que o cara reposte, tá ligado? E tem muito cara que acha que não, cara, um moleque quer surfar no meu hype, ah, o moleque quer isso, ah, o moleque é minha mídia. Só que não, mano. Moleque, eu já falei para os molecados, o dia que vocês quiserem mandar marcar um grillocast aí na publicação de vocês, pô, mas nada, não vai compartilhar, mano. Não vai compartilha. E é por isso que eu gostei muito do Júlio, mano, o Júlio GS. Por quê? Porque o cara é verdadeiro. O que ele é na frente das câmeras, ele é atrás. Entendeu?
Se ele tiver que mandar uma pessoa tomar caju na frente das câmeras, ele manda. Se tiver que mandar atrás, ele manda também. E ele fica, tem dia que ele perde horas e horas respondendo o pessoal no Instagram, no YouTube e agora no TikTok, entendeu, rapaziada? Ele sempre perde horas. E ele mostrou pra mim, ele perde horas e horas respondendo. Porque é aquilo que eu falei. Quem tá assistindo, espera algo de nós. Então é um negócio que eu falo, nunca vou deixar que minha essência acabe. É um negócio que eu achava que muitos digital influencer. Muitos digital influencer faz. Eles, antes da mídia deles, eles respondiam todo mundo. E agora que eles estão com mídia, eles não respondem ninguém. Entendeu, rapaziada? E é aquilo, mano. Eu nunca vou deixar. Sei que às vezes é difícil, já vou deixar claro. Não é que todo dia eu vou responder. Porque, querendo ou não, nós temos ainda nosso serviço fora daqui. Nós trabalhamos para poder manter o estúdio. Então, não vai ser todo dia que eu vou estar respondendo todo mundo, né? Porque tem dia que não dá nem vontade de mexer no celular. Mas eu vou estar sempre dando atenção. O molecada que quiser marcar nós no Instagram, pode marcar. Nós vamos estar sempre compartilhando. E é isso, família. Foguete não tem ré, marcha no que é. Vou estar chamando a rapaziada aí do Grau, rapaziada dos podcasts que tem na região. Vou estar chamando também os molecada do podcast para estar gravando com nós. E falando mais um pouquinho também do podcast agora, o Grilocast. Além do ao vivo, família, nós vamos fazer os gravados. Por quê? Porque às vezes não vai dar pro diretor tá vindo. Às vezes pode acontecer alguma coisa e não viu o convidado. Então nós vamos sempre estar deixando um gravado, porque se caso acontecer alguma coisa. Meu intuito é fazer sempre ao vivo. Daqui uns tempos, quando eu começar a ganhar dinheiro com o podcast, começar a viver disso, eu vou começar a fazer todo dia ao vivo, a semana ao vivo. Minha intuição é essa. Mas por enquanto ainda não estou ganhando nada com isto. Só estou ganhando vocês aí, graças a Deus. Vou estar fazendo ao vivo de final de semana, de sábado. E vou estar gravando com algumas pessoas. Então, você que eu convidar aí, não fique bravo. Ah, é gravado. Não fique bravo, porque também vai pro YouTube. Vai pro YouTube, Facebook, nós vamos postar em tudo que é rede social, entendeu? Então não fique bravo. E vamos fazer ao vivo também com você. O dia que nós soltar o seu gravado, né, vai lá e depois faz ao vivo com você também. Porque ao vivo é mais gostoso. Porque você interage com as pessoas, conversa com as pessoas te mandam pix. Não esquece de mandar o pix. Manda pix pra você, zoa, tira dúvida. Se você tiver alguma dúvida aí, manda pra nós também, se você tiver alguma dúvida. E é isso aí, família. Nós estamos aí pra fazer acontecer, mano. Hoje, que nem eu falei, hoje é uma live de teste. Nós não conseguimos fazer no YouTube, mas eu também não deixei de fazer porque eu já tinha divulgado e eu não ia deixar de fazer. Porque eu já fiquei muito tempo parado. E parar é tempo para. Eu parado é tempo perdido. E eu não quero perder nenhum tempo, entendeu, rapaziada? Se, graças a Deus, hoje eu tô com pessoas maravilhosas aí que estão me apoiando. Que estão me apoiando no meu podcast. Que estão aí comigo, fechado. Agradecer também o rapaz. Tá comigo aí, meu diretor novo. Então agradecer muito, mano, de coração mesmo. Hoje pra mim eu tô admirado, tô até sem palavra. Eu falei pra ele, mano, não esperava nada disso não. Eu esperava alguma coisa, mas não tudo isso. Eu fiquei besta. Fiquei besta com o negócio. Mas só tenho a agradecer ele demais, mano. Demais, demais mesmo. Por tá fazendo acontecer tudo de novo. Todos os meus sonhos tá acontecendo tudo de novo. Que nem muita gente falou, ah, mas eu nunca vi nada, nunca vi. Sempre postei vídeo no YouTube, sempre postei vídeo no Instagram, fazendo entrega, fazendo loucura. Quando a gente começar de verdade, porque eu sou a mãe, eu tenho uns videozinhos lá e eu vou mostrar pra vocês. Meu Deus. Eu sempre quis ser famoso. Famosinho no YouTube. Então nós não tá aqui já. Ah, nós caiu do nada. Nós tá na rede social aí já tem uns anos aí já. Mais de anos, ó. Acho que desde a época era da barriga da minha mãe. Então, mas aí. Então hoje essa live aí foi a live de teste. Pra fazer o teste aí no podcast. Cadê a Coca? Cadê a Coca? Tô com sede. Já vou mandar. Coca. A pizza, nós tá pedindo a pizza aí, ó. Vai ter pizza, família. Vocês querem acompanhar ela comendo pizza hoje?
Eu tô com fome, meu diretor também tá. Mas é meio diretor magrinho. Só, o diretor só toma Amsterdã e Heineken. É um... Esquece, jogado. Aqui agora o negócio é chique, é outro aqui nível. O negócio é chique, entendeu? Outro nível. E lembrando, você que fuma narguile, vocês também podem encostar com nós aí, fumar narguile. Vocês vão poder fumar narguile no estúdio quando tiver. Porque tem gente famosa aí, que brecou com alguns famosos aí de fumar narguile no estúdio. E nós aqui nós não tem essa não, nós não vai proibir. Nós deu, nós vai dar uma, eu dei uma parada também no narguile, porque não tem só pessoas adultas acompanhando o podcast, tem criança também. Então nós temos que ser exemplo também para as crianças. Certo, mãe? Muito bem. Até que enfim, aê! Bora, bora. E tamo aí, família, fazendo acontecer. Eu tenho a agradecer a todo mundo. Ainda vai estar encerrando o podcast aí. Essa live foi pra mostrar pra vocês aí que nós não tá parado. Que nós tá parado. Ah, daqui a pouco, calma aí, deixa eu terminar aqui. É que nós tá fazendo uma live teste hoje, pra vocês verem aí que nós não tá parado, que nós não tá esquecido, que nós não tá dormindo no volante, entendeu, rapaziada? Só tenho a agradecer a todo mundo que acompanhou nós aí, essa 1h20 aí com nós. Só tenho a agradecer a vocês que acompanhou, agradecer a todo mundo que acredita no meu sonho, agradecer a todo mundo que segue nós aí, que tá com nós aí presente. E tamo aí, marcha no que é. Foguete não tem ré. E agora, ó, pega a visão. Eu tô na 1, né? Agora nós vai pra 2. E agora nós vai pra 3. E agora nós vai na 1 de novo. Esquece, o pai é jogado. Tá diferente o negócio, rapaz. Família, só tenho a agradecer a todo mundo que acompanhou a nossa live aí. Hoje foi a live de testa. De teste. Sábado que vem nós tá on de novo com os convidados aí. Meu parceiro Nick. Nick não. Meu parceiro Dione. E meu parceiro Silva Grau, meu parceiro Gui, vai estar encostando com nós aí pra nós fazer aquela resenha marota que só nós sabemos fazer. Esquece, quer entrar aí, Giovana? Entra aí, pô. Vamos tomar uma coca antes de encerrar? Entra aí. A garçonete vai servir nós. Olha, ela tirando a jarra. Não precisa nem te tirar a jarra. Ah, entendi. Ó. Não. Se quiser patrocinar nós também, nós aceita, viu? Alô, Ambev! Patrocina nós! O pai tá on, hein? Se quiser patrocinar nós, não vai gostar também, viu? Nós não vai achar ruim, não. Eu não acharia ruim, não, viu, Ambev? Patrocinar o pai aqui, Coca-Cola. Entendeu? Já tô fazendo merchan pra vocês aí, ó. De graça. Já tô fazendo de graça. Esqueci. Os seus patrocinadores estão aqui, ó. O Pigol Drive, Forstrap. Forstrap. Planejados. E qual é esse último? Fala aí, Rô. Romonili. Ah, achou que eu ia travar, aí, né? Ó, essa aqui é a nossa garçonete. Agora, garçonete nossa. Mr. Garçom, igual lá no programa lá do Gentili. Quem vocês pensam que só ele tinha? Não, nós temos aqui também no Grilocast oficial. Tá. Esquece. Aí, ó, a pequena, grande Giovana, cabelo verde. É o azul. Isso aí. O azul. Vocês escolhem aí. Futuramente o bicho vai pegar aqui, viu? Olha ela aí, ó. É isso aí. Valeu, obrigado, Giovana. É isso aí, ó. Nossa garçom da Grilocast. Gostaram, né, família? É a Google Grilocast. Tamo diferente. Só tenho a agradecer a todo mundo aí que acompanhou nós, a nossa live aí. Live de teste. Nossa live de teste aí. Nós vamos soltar essa live também no YouTube, no canal do YouTube nosso. Já corre lá se você não é inscrito. Se inscreve no nosso canal. Grilocast Oficial. Segue nós no Instagram. Grilo com 2L _ Cast _ Oficial. Já segue nós lá também no Instagram. Curte, compartilha a live aí. E agradeço a todos que acompanham nós aí. Do começo ao fim. Tamo junto, família. Vamos estar encerrando aí. E até sábado que vem. Marcha no que é. Só um sarvinho, beijo na bunda de todos vocês. Esquece, pai, tá jogado.